Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais uma aula. Espero que hoje todos vocês estejam fazendo. Hoje a gente vai acompanhar uma música, tá certo? Uma música. Nessa música a gente vai fazer 20 segundos de treino, tá? E 10 segundos de descanso. Então o que eu peço a vocês é que sejam fiel ao tempo, tanto de treino como tempo de descanso, tá certo? Então seja fiel e faça o treino corretamente. Mas antes, vamos começar no alongamento, tá certo? Vamos lá, ó, fazendo, girando lá o ombro lá, ó. Isso. Eu vou contar 10 para trás, certo? Terminei os 10 para trás, vou fazer 10 para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansei. Aí depois que eu descansar aqui o ombrinho, aí eu vou fazer, ó, aqui, ó, com o braço para baixo. Contei 10. Terminando 10 para frente e para trás. Do outro lado. Certo? Relaxei. Agora eu vou, ó, colocar a mão na cabeça e vou, ó, em direção do cotovelo ao outro. Não precisa encostar. Ó. 1. Contei 10. 5. 6. Não precisa ser rápido. 8. 9. 10. 9. Go in 5. 4. 3. 2. One, go! Round one!